A ideia do projeto e do conceito Conectando Gerações era a gente encontrar iniciativas que falassem tanto com os pais como com os filhos, já que o nosso serviço é um serviço que atende a família toda, e a música é uma que realmente consegue falar, algumas bandas e alguns artistas conseguem falar durante muitas gerações. A Sky está no ano comemorando seus 15 anos, né? E a Sky tem uma preocupação e um foco na sua comunicação de trabalhar com o público jovem. E coincidiu com o Rock in Rio. O que a gente percebeu é que o Rock in Rio, em suas várias versões, marcou a vida de pessoas de uma forma muito profunda e gerou histórias muito interessantes, né? A gente sabe que não tem nada mais cativante do que você ouvir histórias de vida. A Sky é um media partner do Rock in Rio e a gente começou a pensar muito em utilizar a plataforma de música. A gente pegou pessoas reais, com histórias reais, e a gente tentou passar isso. E eu acho que a gente teve um resultado bem bacana. Sky apresenta Filhos do Rock in Rio. Olhei lá pra frente, vi um cara, me lembro até que tava de camiseta amarela. Aí eu falei, não, é ele. Aí eu vou, não vou, aí fui chegando mais perto, aí fui ficando arrepiada, já coração disparado, aquela adrenalina. Quando Lúcia chegou a 2 metros do suposto gatão, seu coração fritou como um bife. Será que ali começaria o romance? Mas aquele não era o gatão, e então a casa caiu para Lúcia. A busca por essas histórias foi uma busca difícil, não foi fácil achar, mas depois que também engrenou, começaram a aparecer diversas histórias. Tiveram mais de 20 histórias que a gente foi filtrando para conseguir chegar em histórias mais interessantes. A gente contratou 2 jornalistas, né, porque não são histórias fáceis de encontrar. Esses jornalistas foram atrás de casais que se conheceram no Rock in Rio, têm a sua história ligada ao Rock in Rio, casaram e têm os filhos do Rock in Rio. É muito difícil você contar uma história riquíssima só em 30 segundos. Então a gente criou algumas versões de 30, depois versões mais longas e depois documentários, que são mini documentários de 2 minutos que conseguem contar muito mais, em mais detalhes, com mais riqueza, o que aconteceu com cada um desses casais que acabaram se conhecendo lá. A Sky, ela tem uma característica que pra gente é muito gratificante, porque eles gostam do que o mercado chama de fora da caixa, né? Então eles esperam da agência e a agência entrega exatamente projetos diferenciados. Uma coisa muito bacana desse projeto é que a gente não precisou ficar preso com nada. A gente conseguiu colocar uma linguagem nova, uma linguagem rock and roll, uma linguagem solta no filme, no nosso editorial. Você tem uma sensação real que é um mini documentário. Você se envolve na história. Marcelo Galvão é um diretor que tem vários longa-metragens no currículo e a gente funcionou para ele diferente como a gente funciona para um comercial. A gente chegou com um projeto para ele, contou o projeto, como se a gente fosse um produtor. O Galvão achou um jeito de narrar essa história com cenas interessantes. Então ele simula, por exemplo, o casal se encontrando através de bonequinhos Playmobil. Como Karina disse, nos anos seguintes eles trabalharam e curtiram muito juntos. Curtiram tanto que deram à luz a 2 crianças maravilhosas, Bruno e Henrique. Você vê as pessoas chorando no documentário, sabe? As pessoas que estavam acompanhando se emocionaram. As pessoas que assistem a primeira vez se emocionam porque vê que não tem essa coisa publicitária. Não é à toa que esse ano a gente também fez no Rock in Rio o altar do rock. Chegamos a ativar a promoção em plena cidade do rock, com um altar do rock, onde as pessoas que estavam na cidade do rock durante o Rock in Rio se casaram em pleno Rock in Rio. Lotou de pessoas, assim, tipo, bombou mesmo, uma galera louca querendo casar e tudo mais, todo mundo querendo ser vestido de rock. Mostrar ao público como este evento foi poderoso na condução de relações afetivas, de formação de famílias, tem tudo a ver com a história da Sky. É uma prova que o rock, ele conecta gerações, ele une pessoas.